Olá, bom dia. O Conexão hoje está sendo apresentado por uma mulher, porque hoje é o Dia Internacional da Mulher. Eu sou Inês Calado, editora do portal INE10, e durante toda essa semana vocês terão aqui mulheres apresentando este programa da TVJC, que fala sobre o que está acontecendo no momento, os destaques dos veículos do Sistema Jornal do Comércio de Comunicação. E o destaque de hoje, a gente vai abrir o programa falando de um tema super delicado, né? Normalmente as pessoas no Dia Internacional das Mulheres querem falar de flores. É muito bom ser cortejada, quem não gosta, qual é a mulher que não gosta de receber flores, de ser convidada para um jantar, de ser cortejada de uma forma respeitosa. Mas infelizmente a gente também precisa falar de números muito preocupantes. E o portal INE10, ele estreou hoje um especial chamado Raízes da Intolerância. E nesse especial, a ideia é abordar quatro formas de preconceito ainda muito presentes no Brasil. A misoginia, que não é só a violência física contra a mulher, mas fala de uma violência muito mais ampla, que vai além, né, da violência física, da violência psicológica, do assédio nos locais de trabalho. A gente fala da LGBTfobia, né, e a palavra é essa mesmo. O que acontece hoje no Brasil é exatamente uma fobia às causas LGBT. A gente fala de racismo também, com números muito preocupantes, né? A gente sabe que realmente os negros ainda passam por muitas dificuldades aqui no Brasil. E a gente fala também da intolerância religiosa, que é um outro mal que mata muita gente e que ocasiona muitas discussões. Bom, como hoje é Dia da Mulher, eu vou falar com vocês especialmente sobre misoginia, mas antes de falar sobre alguns números, eu quero mostrar para vocês um teaser que traz alguns depoimentos de personagens, esse especial que ele foi produzido pelo repórter Vladimir Paulino. Tem o design de Bruno de Carvalho e os vídeos com um olhar super sensível de Luiz Pessoa. Dá só uma olhada. Primeiro, ele me pegou e me botou dentro de uma coisa de água, minha cabeça assim, que eu desmaiei, dentro de um balde de água. Outra vez, ele trouxe o cara armado aqui para me matar. Quem me violentava era o Estado, né? Eram os policiais que roubavam minha bolsa, eram os policiais que me levaram, me estuparam, que violentavam outras meninas, era o policial que matavam as meninas. Quando você vai, quando você abre o mapa da violência, quem é que mais morre no Brasil? É o negro, jovem, de periferia. Chama de macaca, chama de vadia, não tem Deus no coração. Bom, como vocês viram, é só acessar o www.ine10.com.br/intolerância. É muito importante a gente debater e refletir sobre tudo sobre esses temas. E o curioso é que a gente está falando de intolerância, né? E o discurso nas redes sociais ainda mostra uma intolerância muito grande. Desde que a gente colocou o teaser e algumas imagens e mensagens falando desse especial, as pessoas ainda dizem, ah, é muito mimimi, não tem por que falar disso no Dia da Mulher, mas temos sim que falar sobre isso no Dia da Mulher. Sabe por quê? 13 mulheres são assassinadas todos os dias no Brasil. 50% das agressões de mulheres jovens e adultas são cometidas por parceiros e ex-parceiros. 34,9% das agressões sofridas pelas mulheres idosas são causadas pelos próprios filhos. Entre os adolescentes de 12 a 17 anos, quem mais agride são 26,1% as agressões vêm dos próprios pais e 23,2% vêm dos parceiros e ex-parceiros. Então, são números que nos mostram que temos, sim, que falar sobre esse tema. Porque esses números doem na gente, né? Nas mulheres. Né? Não necessariamente você precisa ter passado por uma agressão para entender que esse tema é muito grave. Então, a gente precisa, sim, falar sobre isso. Tem muita gente aqui dando bom dia, falando comigo. O Petrúcio Amorim falando que a intolerância nesse país está em todos os lugares. Realmente, Petrúcio, a intolerância está em todos os lugares.
Áurea Guzmão dos Santos, que bom você falar sobre um tema tão polêmico. Ana Patrícia da Silva, muito bom esse assunto, pois nossa sociedade é muito preconceituosa. Que bom que aqui eu estou ouvindo esse tipo de discussão e vocês estão, sim, abertos a esse tipo de discussão. Então, eu continuo dando aí o endereço para vocês, www.ne10.com.br/intolerância. Vale a pena ouvir cada depoimento, são mais de 20 histórias, né? Histórias muito sofridas, como algumas dessas que a gente mostrou aí. O especial, ele fala de uma forma muito aberta e corajosa, né? Sem clichê, sobre esse tema que é tão importante. É importante a gente discutir a intolerância e a gente aqui do Sistema Jornal do Comércio de Comunicação quer dizer não também à intolerância. Bom, vamos falar agora de um outro tema polêmico, o vagão rosa para as mulheres, o vagão rosa do metrô. Foi inaugurado hoje o segundo vagão rosa, né, que foi oficializado e ampliado aqui no metrô do Recife, mas a ideia é que todos os vagões do metrô tenham pelo menos um vagão exclusivo para as mulheres. Tem um vídeo que a gente vai mostrar aí, a repórter Roberta Soares esteve logo cedo hoje de manhã no metrô e ela mostrou um pouquinho desse funcionamento desse vagão. Ele é sinalizado dessa forma, mas a ideia, inclusive, é que ele seja sinalizado de uma forma mais visível, né? Para que, como acontece no Rio de Janeiro, por exemplo, que aquele vagão ele é completamente adesivado para que o homem saiba que no horário de pico ele não pode entrar naquele vagão. Eu vou dizer para vocês os horários de pico, é de 6 às 8 da manhã e de 16h30 às 19h30, que é exatamente o horário de pico. E eu estava conversando hoje de manhã com Roberta, que é especialista, cobre trânsito há muito tempo, e o que ela mais falou é o seguinte, né, Ison? As mulheres que usam esse serviço só elogiam. Então, assim, existe toda uma polêmica, por que precisa ter um vagão exclusivo para as mulheres? Precisa por causa desses números que eu acabei de ler. As mulheres ainda são muito assediadas. São assediadas quando estão no transporte público, são assediadas quando estão no seu trabalho. Então, assim, por isso que foi preciso, parece uma coisa, poxa, a gente vive em pleno século XXI e a gente ainda precisa adotar medidas como essa. Precisa sim, porque as mulheres que utilizam o transporte público, elas são assediadas todos os dias. E aí a gente mostra, ó, o vídeo aí, a matéria do JC Online, já mostrando que hoje foi inaugurado o segundo vagão exclusivo para as mulheres e a ideia é que pelo menos 25 trens, todos eles, tenham um vagão exclusivo para as mulheres. Deixa eu ler um pouquinho aqui. Olha, o especial está até na tela já. Arnaldo colocou o link para quem quiser conferir depois. Cibele Janes Fonseca, parabéns a nós, todas as mulheres. Na palavra do Senhor diz, a mulher sabe, edifica sua casa e a tola destrói. Também diz que somos joias preciosas para o Senhor Jesus. Que Deus abençoe a cada uma de vocês. Parabéns, JC, por esse debate. Áurea Guzmão reforçando aqui que a gente tem que falar mesmo. Bom, já que a gente está falando de transporte, vamos falar também de uma história muito bonita. O JC Online traz hoje a história de Dona Pirrita. Queria que Arnaldo colocasse aí na tela. Dona Pirrita, ela é uma das cobradoras mais antigas do Grande Recife. Ela nasceu em 1945, está prestes a completar 72 anos e acumula 42 anos na profissão de cobradora de ônibus. E o nome dela é Josefa Anice de Moura, mas ela é mais conhecida como Dona Pirrita, como Pirrita, que é um apelido que ela tem desde pequenininha. E ela é super feliz, cheia de vida. E é exatamente esse rosto, assim, super feliz e cheio de vida, que contrasta com a realidade que se constrói na profissão. Porque a gente sabe que é muito estressante ser cobrador de ônibus, muito estressante ser motorista de ônibus. E aí ela diz o seguinte, ó, a gente tem que ser guerreira, tem que lutar pelo que a gente quer. Essa é a história de Dona Pirrita. Olha, ela tem 72 anos, né? Começou a trabalhar numa época que as mulheres ainda não trabalhavam tanto, imagina como cobradora de ônibus. Então, Dona Pirrita tem muita história bonita para contar. Ela acorda às 3 horas da manhã para ir para a garagem Mob Brasil, que é em São Lourenço da Mata. 3h51, ela já segue aí, ela mora bem pertinho, ela já segue para a primeira viagem. Então, vale a pena realmente a gente ler a história de Dona Pirrita. Olha o rostinho dela. Arnaldo, mostra de novo aí a matéria, que dá para ver só o sorrisão de Dona Pirrita.
ninguém diz que ela tem 72 anos e está aí no batente. Imagina, no Brasil, alguém trabalhar há 42 anos na mesma função, né? Em tempo de desemprego, e ela já aposentada, mas continua realmente aí no batente. Parabéns, viu, dona Pirrita? Assim, são histórias como essa que nos estimulam, né? E que nos deixam felizes, assim, de estar aqui também nesse batente todos os dias. A Vilma Valença, parabéns a todas as mulheres do Brasil. Vou ler um pouquinho aqui dos comentários. Wagner Arantes, bom dia, feliz Dia das Mulheres, e especialmente a você que está apresentando esse programa. Obrigada, Wagner. Manuel Isaías, bom dia, colega, bom dia realmente a todo mundo. Olha só, tem muita mensagem aqui de parabéns, e aí é para todo mundo, né? Não é só para mim, a mensagem de parabéns aí pelo Dia das Mulheres. Bom, vamos com a notícia de política também, que hoje está bombando nas redes sociais, é uma das matérias mais lidas aqui do Sistema Jornal do Comércio de Comunicação. O blog de João Amildo traz essa matéria aqui. Os ministros do Tribunal Superior Eleitoral sinalizaram que não há elementos para tornar Dilma inelegível. Deixa eu ler para vocês, só para que vocês possam entender. O ministro do TCE tem dado sinais de que os dados disponíveis até agora no processo que investiga o abuso de poder pela chapa de Dilma Rousseff e Michel Temer nas eleições de 2014 não obrigam a corte a declarar a inelegibilidade da ex-presidente petista. Já a situação de Temer seria mais delicada. Então, segundo o jornal Folha de São Paulo, basta a comprovação da existência de Caixa 2 em uma campanha para o eleitor ser cassado do mandato que ocupa. Como Dilma já foi afastada, só Temer poderia sofrer a pena. Então, é toda essa polêmica em cima. A gente lembra que, inclusive, por ironia do destino, foi o próprio PSDB, que hoje faz parte do governo Temer, que entrou com essa representação no TSE, pedindo que não apenas Dilma fosse cassada, mas a chapa Dilma Temer. O ministro Bruno Araújo, do PSDB, que é o ministro das cidades pernambucanas, esteve com a gente aqui no Resenha Política, que é um programa que a gente apresenta toda sexta-feira. E aí, eu estou morrendo de sede, minha gente, preciso de uma aguinha. Muita notícia aqui, eu não estou nem conseguindo dar conta de tudo. E aí, o Bruno Araújo falou aqui para a gente de uma forma... Pronto, deixa eu tomar uma aguinha aqui. Ao vivo é assim, né? Pronto, vamos lá então. E aí o ministro falou aqui que não, que tem que ser investigado mesmo, que eles estão muito tranquilos com relação a isso, mas realmente é muito difícil, a gente tem 2017 e 2018, é muito, muito difícil que esse caso seja julgado até o fim do mandato do presidente Temer. Então, o que deve acontecer é permanecer as coisas exatamente do jeito que estão. Olha aí, aqui já tem um link também de Jamildo Melo. Ministros do TSE sinalizam que não há elementos para tornar Dilma inelegível. Aí tem muita gente também, a Valma Goretti, bom dia e parabéns para todas nós mulheres. Valma Goretti, basta de violência no trabalho. Beth TB, bom dia. Bom dia a todo mundo também, você que está entrando aqui. Só para reforçar para você que acabou de entrar, a gente está apresentando Conexão, falando dos destaques de hoje do Sistema Jornal do Comércio de Comunicação. A nossa bancada de redes sociais está postando todos os links. À medida que a gente vai falando aqui, os links das matérias vão sendo postados para vocês acompanharem posteriormente. Bom, vamos falar de um assunto que está preocupando também, vamos trazer um pouquinho aqui de saúde, só para vocês entenderem, o Sistema Jornal do Comércio de Comunicação, ele é composto pelos veículos de comunicação, né, que é o portal NE10, o JC Online, que é o Jornal do Comércio, a TV Jornal, a Rádio Jornal, e tem também muitos blogs, como o blog de Jamildo, que eu acabei de citar, que é um blog de política e economia, tem um blog Casa Saudável, que é um blog de saúde, que é editado por Cíntia Leito, especialista também na área de saúde. A própria notícia que eu falei do vagão rosa, a Roberta Soares também é editora do blog De Olho no Trânsito. Então, assim, são vários blogs, uma forma bem dinâmica de vocês acompanharem temas diversos aqui no Sistema Jornal do Comércio e Comunicação. E aí, desde segunda-feira, que o blog Casa Saudável, ele está trazendo um tema bem preocupante, é a esporotricose. É o aumento de casos de micose, né, que fez o Hospital das Clínicas criar um ambulatório
especialmente para acolher os pacientes. A esporotricose é uma micose subcutânea causada por um fungo e ela pode afetar tanto humanos como animais. E ela deixa em alerta as autoridades de saúde e dermatologistas de Pernambuco, porque os casos têm aumentado muito nos últimos meses e aí fez o Hospital das Clínicas criar uma área só para isso. Só para vocês terem noção, no ano passado, só o Laboratório Central de Pernambuco, que é o LACEN, investigou 73 casos em animais e 14 casos em humanos. Então, isso fez com que acendesse aí a luzinha vermelha para que o Estado se posicionasse com relação a isso. E aí, o fungo, deixa eu só explicar para vocês um pouquinho o que é essa doença. O fungo causador da esporotricose, geralmente ele habita no solo, palhas e vegetais e também em madeiras. E ele pode ser transmitido por meio de materiais contaminados, como farpas ou espinhos, animais contaminados também. E no homem, a doença ela se manifesta por lesões na pele. E ela começa com um pequeno carocinho vermelho que pode virar depois uma ferida. E daí a preocupação, porque fica uma porta aberta para as infecções. E aí o blog Casa Saudável, a gente já colocou, inclusive, o link. O pessoal de redes vai colocar daqui a pouco o link dessa matéria também para que vocês possam entender um pouquinho sobre esse assunto e ficarem alerta, né? Calma que a gente também não tem que agora aparecer toda a manchinha vermelha na pele, achar que é uma micose subcutânea, não. Mas, assim, é importante a gente estar atento a isso e saber sobre o que se trata a doença. Deixa eu ver aqui, conversar mais um pouquinho, falar um pouquinho dos comentários dos internautas também. Ingrid Cordeiro, Inês, uma grande mulher, Ingrid, que é estagiária nossa aqui, aí não vale, né? Ela, da banda Chefe é fogo. Ingrid, ela fez um vídeo belíssimo, inclusive, uma animação super bacana sobre a Revolução de 1817, né? Quando o Pernambuco quase virou um país e vale muito a pena para vocês. Está em destaque ainda nas nossas redes sociais esse vídeo que fala de uma forma bem engraçada, com gírias, sobre como foi essa danada dessa Revolução de 1817, que na última segunda-feira, dia 6 de março, completou exatamente 200 anos. Sema Araújo, bom dia e parabéns para todas nós mulheres. Obrigada também. Bom dia a todas nós mulheres e aos homens também que estão nos assistindo, que eu tenho certeza que não é só mulher que está nos assistindo, não. Tem homem também, como já apareceu por aqui nos comentários. Bom, vamos terminar com a notícia meio tristezinha hoje. Arnaldo, coloca aí na tela um vídeo flagrando uma mulher abandonando um cachorro na rua. Pois é, a gente sabe que... Ó, eu vou mostrar para vocês agora o Leia Já, que é um dos nossos parceiros. Eu falei para vocês do Sistema Jornal do Comércio e Comunicação que a gente tem vários veículos e temos parceiros também. O portal Leia Já, que é um portal aqui de Pernambuco, mas tem sucursais em vários outros estados, principalmente aqui no Nordeste. Ele hoje traz uma matéria, é um vídeo, que flagra uma mulher abandonando um cachorro na rua. Vocês podem até ver aí, ó, o vídeo. Ela abriu a mala do carro, pegou o cachorrinho e simplesmente, olha, pegou o cachorro, abriu, vai mostrar. Pegou o cachorro, jogou. O bichinho vai atrás dela ainda. Mas ela pega, liga o carro, ó. E vai embora. O bichinho fica, olha, arrudeando o carro, arrudeando o carro. O vídeo mostra bem direitinho. Ele não sai, ele não foge, não sai de junto do carro. Fica arrudeando o carro o tempo inteiro. Esse caso aconteceu em Vila Bandeirantes, Ibaté, São Paulo. O cachorro foi abandonado no meio da rua e aí a câmera de vigilância mostra. Aí ela ainda volta, mas enfim, depois vocês podem ver melhor no Leia Já, mas ela realmente deixou, abriu a mala, retirou o animal e colocou no meio da rua. E o bichinho ficou lá desesperado, tentando fazer de alguma forma para ela desistir, mas enfim, ela não desistiu, deixou o cãozinho lá no meio da rua. Essa é uma das matérias mais lidas, porque assim a gente sabe que realmente violência contra crianças e animais e idosos aqui, os nossos internautas assim são bem
não toleram, né, esse tipo de agressão. Então, assim, está bombando muito nas redes sociais. Ó, Miguel Oliveira dizendo que vergonha, Daniele Vieira, filha de uma mãe. Né? Então, assim, realmente as pessoas se manifestam muito quando acontece, porque é um animalzinho tão indefeso, está lá o bichinho, ao invés dela encaminhar para alguma adoção, alguma coisa, jogou o bichinho no meio da rua, aí dá uma pena danada. Bom, minha gente, esses são os destaques de hoje do Conexão. Muito obrigada pela presença de vocês. A gente lembra que durante toda essa semana o Conexão ele é apresentado por mulheres aqui do Sistema Jornal do Comércio de Comunicação. A gente faz questão de reforçar todos esses temas importantes que a gente está trazendo aqui para vocês. E aí tem entrevista também com delegado, entrevista com político, com pessoas da área de saúde, com vários temas, cada um na sua área, e trazendo essa discussão tão importante ainda. A mulher, que os números mostram, não é tão valorizada no mercado de trabalho ainda, principalmente aqui no Brasil, mas a gente está aqui mostrando que a gente tem condições, sim, de estar junto em situação de igualdade com os homens. Muito obrigada pela participação de vocês, obrigada pelos comentários. Desculpa aqueles que eu não pude ler, porque realmente os comentários são muitos aqui durante o programa e não dá para ler todos eles. Mas obrigada e até a próxima.